Seu Mané, não entra em detalhe, depois na conversa, tá?
que lavar roupa de macho. Vamos sair daqui tudo sujo. Vai lá, Chico. Gostamos. Calção tá poluído. Olha aí. Me agarram. Eu devia ter levado esse colete naquela batalha. Ah, enfim vocês chegaram, né? Oi, Elcio. Como é que é? Eu procurei pelo clube inteiro, rapaz. Você não sabe que eu tenho que fazer massagem todo dia? Meu Deus, a goleira tá nervosa. Vou aplicar uma injeção nela. Dá. Injeção de macho. Vai cuidar da rouparia, o atleta aposentado. Aposentado, mas não sou frangueiro. Olha aqui, meu. Você quer saber do mal? Sabe quanto é que pesa uma bola quando chega na mão do goleiro? Chutada a 15 metros de distância, sabe? 40 quilos, cara. Metade do teu peso. Eu posso te jogar pro alto como se fosse uma bola. Goleiro frangueiro, bota a chuteira no puleiro. Bom dia, por quê? Eu vi, vocês chegaram atrasados 1h30. 1h28. Da próxima vez que alguém chegar atrasado, eu boto todo mundo no olho da rua. E você, seu cardeal, será o primeiro, viu? Falei. Eu disse pra vocês, os caçolas podem chegar aqui a qualquer momento. Sujou. Sujou, vamos limpar. Não sei. Mas vamos de um adianto. Não vai me perguntar uma coisa que eu... Palhão, irmão daqui! Não vê por onde anda? Tá cego! Desculpe, mas segue ao senhor que esbarrou no meu garçom. A senhora é bem atrevida, sabia? Sabia sim, mas é assim que eu sou e não dá pra mudar. Aninha santa. Pois continue assim. Quando eu for presidente desse clube, você vai perder a concessão do bar. Usaram o burro. Aí, Aninha, sim, perdido. Tu enfrentou as feiras, minha amiga. Que estrago. Caiu água no cuscuz. Ih, rapaz, ficou cuscuz cheio d'água agora. Onde, pô? Grande, mano. Caiu muito. Oi, Aninha. Oi, Cardal. Tudo bem? Quanto tempo? Quanto tempo? A gente se viu ontem. Ah, é verdade. Mas parece que faz um ano, né? Desculpe, dona Ana. Prepare a rodada de suco e não se preocupe com o Barros Barreto. O trabalho está no meu. Nossa, pra que tanto suco? E vocês ainda não souberam? Não, sabe? Não, como que a gente vai saber? Chegamos agora! Vamos, coitado, passou mal, teve que pedir licença na presidência do clube. E quem vai ficar no lugar dele, amor? Aí está, doutor Galhardo. O nosso novo presidente. Simpatia. É uma pena. Até que o doutor Pero Vaz era um bom presidente, não é, chefe? Era. Era. Porque agora o presidente do Independência Futebol Clube... Sou eu. Mandei entrar os otários. Quer dizer, a imprensa. Escolheu. Mas logo o doutor velhaco. Ah, foi por isso que o Barros Barreto saiu quicando de raiva. Agora é que esses dois vão brigar pra valer mesmo. Já estão brigantes. Olha, Barros Barreto deve estar reunido na sala com os cartolas. E o doutor velhaco estava lá? Convocou a imprensa, está dando uma entrevista coletiva na sala da presidência. Então era pra lá que o garçom ia indo com aquele suco, aquele cuscuz, aquela bandeja. Tinha outro jornalista lá? Tava assim. E sabe quem tá lá? Pelé. Não, o Nascimento. Ih, que legal! O Nascimento já tá aí, gente? Poxa, se o Nascimento tá aí, nem tudo tá perdido, né? Afinal, o maior amigo que a gente tem. É verdade, o Nascimento vai estraçalhar. Vai botar pimenta no vatapá dos caras. É. Eu já tô me coçando pra saber o que estão falando lá. Já sei. O Alce. O Alce? A corça. A corça? O cervo. O cervo? O gamo. O gamo? O viado, rapaz. Ah! O viado. Desce, desce, desce. Sobe, sobe, sobe. Desce, desce, desce. Aí, aí, aí. Aí não, aqui. Eu convoquei os senhores aqui para fazer uma comunicação muito importante. Ih, rapaz, lá dentro tá fim de edésio. Eita, que parece até praga.
O raça ruins. Esse é 10 é ruim, bicho. É tão ruim. Se pisar na merda, vai levar 2 horas pra separar um do outro. Quem manda agora no Independência sou eu. Eu sou o presidente do clube. Interino, mas presidente, seu Nascimento. O presidente tem que ser eleito. O senhor foi nomeado. Pra mim, não tá com nada. Quer dizer que a imprensa vai me negar o apoio? Eu não posso falar pela imprensa, mas quanto a mim, eu não lhe dou apoio nenhum. O Nascimento tá maiando todo mundo. O que que tá dizendo lá, hein? O que foi que ele disse? Vamos, fala logo! Ou vocês fecham o bico, eu não ouço nem aqui, nem lá. O Independência perdeu os últimos 4 jogos, não foi? Ah, mas nem sempre é importante vencer, né? As derrotas também fazem parte da vida. É, mas a torcida está impaciente. E os outros diretores também... Eu tenho o apoio deles. Pelo que eu sei, o Dr. Barreto está numa sala aí ao lado, fazendo uma reunião para demitir o técnico Jorge Capivara. Ninguém tem o direito de demitir o técnico do Independência a não ser eu. Além disso, o Jorge Capivara não teve culpa nenhuma da derrota. Mas quem é que tem a culpa, então? A culpa foi das forças ocultas. Ô, Nascimento. Ô, Cardeal. Tão bem-vindo aí, hein? O que é que você está fazendo aí? Estamos aqui dando uma olhadinha, doutor. Opa. Seu Nascimento, a entrevista ainda não terminou. Pra mim, já. É bom voltar para o seu patrão, Edson. Eu tenho uma importante declaração a fazer. E acho que ele vai passar mal. Vai passar mal. Vocês aí, vão sair. Não tem nada o que fazer aqui. É sempre assim, Cartola entra. Vovão, fica de fora. Obrigado. Obrigado, você foi muito feliz. Bom, em nome do conselho... O técnico Jorge Capivara foi demitido. Mas eu acabei de dizer que ele está prestigiado. Assunto encerrado. Quem é o novo técnico, então? Ué, o senhor não é o presidente interino do clube? Se vira. Próximo jogo é domingo, não é? Me encostaram na parede, né? Me deixaram entre a cruz e a caldeirinha. O culpado disso é o Barreto, que demitiu o Jorge Capivara. É um maluco, só pode ser um maluco. Agora ele é maluco, eu também vou bancar um maluco. Aí, que armação é essa? Eu vou nomear técnico de Independência o primeiro que aparecer naquela porta. Dá licença? Entra, meu filho! Pode entrar! Pega uma cinzinha aqui, tá? Não entra! Entra! Não entra! Entra sim! Não entra! Entra! Não entra! Entra, Cadel. Pode vir até aqui. Nascimento, o que está sucedendo? Vem aqui, fica aqui com a gente. Vai ser esse. Esse não. Esse sim. Não. Sim. Não. Sim. Não. Sim. Não. Não. Para! É sim ou não? É sim ou não? Ah, é assim? Tá todo mundo doido? Não. Sim. Não. Sim. Não. Sim. Espera aí, espera aí, Cadê? Espera aí, calma. Você acaba de ser escolhido para técnico do Independência Futebol Clube. O quê? Opa, opa. O que é que é? É pro exercício físico, Cardeal. É pro pique. Que pique? Pique agora é outra, santa. Negócio de bruxa, chapéu de cone aí, já valeu. Agora o pique é outro, tá? Mas, ô Cardeal, a gente não está entendendo nada, né? É, como é que é esse pique? É o extremo.
Retira o chapéu das bruxas. Tá. Ok. Vocês queriam moleza? Vão ter agora. Pensa que é só ficar aí na moleza, sentado atrás de um montinho artilheiro? Você checa. Não faz nada. Fica parado. Se chover, cria raiz no pé. Quer moleza? Vai sentar num prato de geleia. Tem que correr, bi. Atenção, não vão ganhar nunca. Como é que é, Josão? Tá ruim ainda? Tá melhor. Querem ver? Fumê! Solta as ondas! Olha pra lá, vai dar certo. E quem vai se dar mal é o Barros Maneto. E quem mandou ele ter mentido técnico? Não é, chefe? Ok, meninas. Podem descer do varal. Agora vamos pra flexibilidade. Fumê! Solta as penosas. Que vai estar bem velhaco. Galinha você pegou, mas vê se não engole um frango no jogo de domingo. É, casal, no treino você inovou. Eu quero ver amanhã no jogo. É, ganhar o jogo! Muito boa tarde, senhoras e senhores. Maracanã recebendo um bom público. Hoje é estreia do técnico Gabriel. Demitiu o técnico e eu não tive outro remédio senão escolher o Cardeal. Se ele perder, a culpa é do Barros Barreto. Agora, se Cardeal ganhar... Então o Barros Barreto estava certo em demitir o técnico e eu estava errado outra vez. Mas então o chefinho tem que tomar uma atitude? E é para isso que você está aqui. Ai, corajinha! Oi, que menino! Tá de terno novo! Você tá mesmo de isso, hein? Dessa vez eu chego lá, vai ter tinha de ladura, sinto um cheiro de jabá, com gostinho de rapadura. Cadê o nosso time? Eu quero ver quem disse
legal. Cardeal, cardeal. Você na cabeça tá legal. Cardeal, cardeal. Você na cabeça tá legal. Cardeal, cardeal. Você na cabeça tá legal dessa vez. Dessa vez eu chego lá. Vai ter fim a ditadura. E do cheiro de jabá. Com gostinho de rapadura. Cardeal no nosso filho. Me fez muito sofrer. Eu chorava o dia inteiro. Nem queria mais comer. Eu rezava pra São Benedito pra ficar bonito e meu time vencer. Eu rezava pra São Benedito pra ficar bonito e meu time vencer. Você na cabeça tá legal. Cardeal, cardeal. Seu nome só rima com coisa legal. Cardeal, cardeal. Se só serve pro bem, nunca serve pro mal. Falar com você. Sobre o quê? Sobre o campeonato. E acho bom acabar com essa festinha, porque você vai perder. Acho que eu vou ganhar. Claro que vai. Claro, podemos até blindar, né? Primeiro vai salvar o Santos. Grande Santos. O Santos vai ajudar. Ah, o Santos! É um, é dois, é três. Salve! Não, Nascimento. Acho que eu vou virar o jogo. Eu tô com as ideias, com as catracas aqui meia cafusa. Eu tenho a impressão, se Deus quiser, eu vou fazer a Independência campeão. Tá aí. Tem muita gente que não acredita em você, não, cara. Mas eu acredito em você. Eu vou te dar a maior força na minha coluna lá no jornal. Tô feito. Poxa, Nascimento, chega a dar medo esse gigantão à noite, hein? Maior do mundo. É, rapaz, é grande mesmo. Você já conhece a história do fantasma? Fantasma? Que fantasma? O fantasma do Maracanã. Não. Não, eu vou te contar. Não, não. Fantasma pula. Conta outra. Não, não, não tenha medo não, rapaz. Eu vou te contar. Dizem que toda noite ele vagueia pelos túneis, pelas arquibancadas, e que é um fantasma de um técnico que adorava seu time. Ele era muito bom, mas aí os cartolas resolveram se meter e afastaram ele por politicagem. Ele ficou louco, morreu logo depois, coitado. E agora sua alma mora aqui no Maracanã e vive vagando pelo estádio. Nascimento? Nascimento? Nascimento! Nascimento! O fantasma! Que fantasma, rapaz? Não tá vendo que é um gato? Ah, é gato? Não tá vendo? É um gato. Você não é homem, não? Sou, mãe, a vez faz. Eu posso te contar um segredo? Sim, claro. Meu sonho secreto foi sempre jogar nesse estádio. Desde criança, que eu queria ser jogador de futebol. Eu sei, Nascimento, mas o gato tá ali.
e vai realizar o sonho hoje. Cara, eu nunca vi ninguém jogar assim na minha vida. Nem Pelé. Bonita sua mão, Aninha. Obrigada, Cartão. Mas é que eu tô com um problema. Que problema? Minha mãe tá precisando de uma nora. Você nunca namorou? Bom, eu já namorei. Eu gostava de duas pessoas. Uma que eu gostava e outra que valia a pena. Mas a que eu gostava não sabia do namoro. A outra foi embora. Passei 3 noites sem dormir. Por quê? Insônia? Não, ela levou o colchão. Eu fazia fantasia com ela. Eu dormia com a caixa de lápis no travesseiro. Pra quê? Pra sonhar calorido. Mas, na verdade, ela era um anjo caído do céu. Tinha o queixo achatado, o nariz achatado, o olho achatado. Ô, Cardeal, não era um anjo? Pois é, caiu de cara, achatou. Muito bonita, nós já tínhamos preparado um quarto e sala, combinado com a natureza. Decoração? Não, a do BNH não tinha acabado, nós se apossemos. Ficamos lá, não tinha só tijolo e pedra lá. Mas a minha gostava dela, me amarrava porque era magra. Você gosta de mulher magra? Muito magra. Magra é bom para lavar garrafa também, né? E eu gostava, mas gostava... Aninha, você sabe, eu vou dizer, ela é tão magra. Peraí, vê lá, na janela, vê se vem alguém ali. Não. Então é ela. Muito magra. Amor. Eu li no jornal que o Nascimento escreveu. Fiquei tão orgulhosa. Ah, Aninha, foi sorte. Sorte nada, a Independência não levou um gol, foi o máximo. A gente faz o que pode. 3-0, nem um gol na gente. 3-0, viu? Sansão fechou no gol. É, fechou. Mas eu te prometo que quarta-feira, no jogo próximo, o Independência vai ganhar e não vai trazer nenhum gol pra casa. Promete? Palavra de Cardeal. Por favor, negócio é o seguinte, mas bicho, tu é a cara do Nascimento? É o seguinte, hoje não pode nem bobear, nem mancar no jogo de hoje. Porque bobeou e mancou, acho bom nem voltar pra cá. Não entenderam, claro? Vai dar uma espiadinha naquele ônibus ali, pra entender melhor. 1, 2, 3, 4, 5, 1. Entenderam agora, né? Seguinte, o jogo de hoje eu convidei para dar clima, para dar mais fogo a vocês, as suas gatinhas, as suas namoradas, as suas noivas, as suas mulheres e as suas filiadas. O quê? Pega a manta, chega mais. Pega a manta. Olha, as filiais vão sim, mas muito discretamente, tá? Dá uma espiada só para aquele ônibus ali. Chega, chega, chega. Já viram, né? Se não jogar bem hoje, eu escancaro e vai todo mundo dormindo no tapete da sala. Bom, rapaziada, então vamos ao campo, à vitória e ao ônibus. Ao ônibus.
Desculpe, seu Mané. Quê? Desculpe, seu Mané. Também não precisa gritar, né? Eu não ouço bem, mas não sou surdo. O que é, Gardel? Machucou a poupança, filho? Não, o coração, Fumê. Será que dá pra gente ganhar hoje? Vocês viram o plano que eu armei? Lançamento de cabeça, gol! Hoje você estava perfeito. Vai pra seleção. Foi perfeito. Perfeito foi o Beck. Não deixou ninguém chegar perto dele. Aqui, rapaz, calma, tá brincando, Sansão. Calma, gente. Cardeal, aquela sua ideia de colocar as mulheres na frente da torcida foi genial. Cara. Cardeal, em matéria de tática, surpreende todo mundo. Mas se continuar assim, o Independiente vai ser campeão. Calma, calma, rapaziada. Ainda faltam dois jogos. É. Não, vamos contar com ovo nos pés da galinha. Mas isso aí não vai acontecer, não. Eu tive um sonho contigo. Comigo, Nascimento? É. Eu sonhei que você vai ser presidente do Independência. Presidente? Mas é loucura! É um delírio! Não, ora ouvi dizer estrela, não tem a castrito inte? Por que não posso? E amanhã eu vou lançar na minha coluna. Mas isso vai dar maior manchete no jornal, pessoal! Senhor da loucura, tu já pensou? Você é presidente, os cartolas todos te pressionando, o cara pensa nisso. Então não vou não. Mas você me prometeu. Então eu vou. Você tá maluco, Cardeal? Então não vou, não. Mas você disse que ia. Então vou. Vem aqui, rapaz, já pensou? Você é roupeiro. Vai ser presidente. Mal sabe ser roupeiro, presidente. A massa vai te pressionar, hein? Ah, não. Então não vou mais, não. É, mas em compensação, se você for presidente, já pensou a cara do Dr. Velacchio? Então eu vou. Nascimento, linha 4. Alô? Alô, Nascimento? É o Velacchio, meu caro. Ei, eu estou ligando para fazer uma proposta a você, oferecendo uma passagem de dia para o outro. Tá ficando roxo, meu chefinho. Só se fala nele. Esse Nascimento, então, não tem outro assunto. É Cardeal, Cardeal, Cardeal e Cardeal. E essa agora resolveu se candidatar. Que é o meu lugar. Que é a minha presidência. No meu nome ninguém toca. Ninguém fala em mim. Mas, chefinho, mas também ninguém fala no nome do Dr. Barros Barreto. Idiota! Barros Barreto não interessa mais. A grande ameaça agora é a candidatura do Cardeal. O Independência não pode ganhar outro jogo, senão eu tô perdido. Só tem um jeito de evitar isso. Eliminar Cardeal. Você acha? Se o chefinho quiser. Então, Cardeal, você se decidiu? Claro, te disse, Jimmy. Aceita ou não aceita? Sim ou não? Sim. Claro. Não. Não? Sim. Claro. Não, sim. Mas você prometeu, cacete. Mas não combinou. Pera aí, pessoal, chega aqui, pessoal. Chega aqui. Vem cá. Olha aí. O lançamento da candidatura do Cardeal para presidente vai ser lá no Cristo. E olha, Cristo vai ajudar, hein? Mas que joia, no lugar mais alto da cidade. É, e vamos embora que a imprensa já está lá toda reunida. Vamos embora, pessoal. Olha aí, pessoal.
derramamento de óleo do freio, olha lá. Eu falei pro Cardeal mandar esse jipe pra revisão. Eu fiz revisionamento? Falha humana? Acidente, filho. Acidente? E se não foi acidente? Ai, meu Deus, desvida do Corcovado sem freio. Sem freio? A gente diz. Plástica, por um segundo. A prova tá lá no jipe. Fizeram o maior rombo no depósito de óleo do freio. Será que vocês não estão imaginando coisas? Tá legal. O negócio até pode ter sido um acidente. Mas que tem alguém a fim de matar a gente, aí isso tem. Eu já tenho um suspeito. E eu também já tenho o meu. O meu é Edésio. Então o suspeito é o meu. Porque eu também desconfio dele. É. Será? Desastrado! Incompetente! Devia ser pagão! Não acerta uma! Seu mão! Nada! Eu sei que não devia ter falhado, chefinho. Mas eu lhe prometo que da próxima vez eu acabo com o Cardeal. Eu só acho uma coisa, minha. O risco é grande demais. É, mas quem vai se arriscar sou eu. E você tem coragem de se arriscar pelo Cardeal? É. Por ele e pela independência. Do Pentágono. Não me faz com a sofinha, cara, Léo. Sei, tô até ajudando a descer, desce. Não, tipo... Ah, você que é o Cardeal, o técnico? Claro, sim. Ouviu falar? Conte-me. Me dá um autógrafo. Bom, eu não estou preparado para essas coisas, mas eu vou fazer o seguinte, eu vou trocar esse autógrafo por essa tiradeira, falou? Falou. Brasileiro é assim mesmo. Gosta de levar vantagem em tudo. Certo. Você tem certeza, Ninha? Absoluto, seu Dez. Tem alguém tentando matar o Cardeal. Não, mas quem teria coragem de fazer uma coisa dessas? Bom, disso eu não tenho certeza. Foi por isso que eu vim falar com o senhor. Oi, é? Oi, pra te pedir ajuda. Tentar proteger o Cardeal. Eu? O Nascimento vai lançar o Cardeal à presidência do clube. E eu acho que agora ele vai correr muito mais risco. Ele vai lançar a candidatura? Antes do próximo jogo, eu vou à federação averiguar tudo o que precisa para o lançamento da candidatura. Quer dizer, então, que ele vai lançar a candidatura antes do próximo jogo? É. E eu queria pedir para o senhor para ficar de olho no Cardeal. É claro, menina. Ótimo. Eu vou para o meu bar. Eu também vou. Mais uma perguntinha, dona Ninha. Alguém mais participa dessa sua preocupação? Não, somente eu, seu Adésio. E por que esse seu interesse pro Cardeal? É que eu estou gostando do Cardeal. Meu Deus, não é possível. Glorosa! Sendo assim, a senhora pode contar comigo. Muito obrigada, seu Adésio. Aninha! Ai, Cardeal! Você não vai se arrepender. De quê, Cardeal? Só que eu tô meio emocionado. É umas coisas que eu ouvi que não estava preparado para assim de suspeitão. Modos, Aninha, que eu quero falar para você, que eu não sou uma pessoa fenomenal. Mas em capacitação, até agora, ninguém reclamou. Verdade, Cardeal? Aninha. Vambora, Cardeal, tá quase na hora do jogo. Criaturas abomináveis. Tá quase na hora do jogo. Já tá todo mundo de olho, só falta você, Cassius. Espera um momento. Deixa para conversar depois. Primeiro nós temos que jogar. Vamos, momentinho. Aninha, depois nós conversamos. Depois é depois. Primeiro a gente tem que ganhar o jogo. Vamos levar ele. Para! Para! Larga! Eu só sou capaz de dizer de quanto nós vamos ganhar o jogo de amanhã. De quanto? 5-0, como o Cardeal falou. Pois é, ele agora deu até pra adivinhar. É Madame Cardeal e sua bola de cristal. Agora só falta pagar a promessa, né, Cardeal? Vamos lá, moçada!
vendo que você vai arranjar? E as declarações que deu nos jornais? Esse Cardeal está ficando popular demais. Se não assim, vai ter uma revolução aqui no clube. Aí nem eu, nem você. Não seria melhor a gente se unir contra eles? Depois dessa, eu acho que a situação do Cardeal vai piorar, hein? E o que, que nós estamos esperando? Esperando prova. Prova como? A gente não tem prova pra acusar nem o tal do Edésio, nem o tal do Vernac. Vai acusar com o quê? A gente não pode acusar nenhum dos dois. Mas que tem que fazer alguma coisa, tem. Então a gente pega no pé de Edésio. É, aí pode ser. Maninha, como é que você fez pra convencer o Edésio? Eu disse uma coisa pra ele. Disse o quê? É. O quê? Deve ser uma coisa muito importantíssima. É, deve ser mesmo. Você deixou todo mundo aqui curioso? Eu disse que estava gostando do Cardeal. Você gostou do Cardeal? Foi a maior piada do dia! Eu não posso nem imaginar! Nem eu, rapaz! Cardeal! Oi, Nascimento, tudo assim? Oi, Cardeal. E aquele assunto que você tinha pra me dizer? Ah, se esqueci. Depois na conversa. Bom, pessoal, eu tenho que ir pra redação. Eu tenho que ir pra cidade. Vou dar uma corrida. Você não vem com a gente, Cardeal? Não, vou ficar. Não, não pode ficar porque tá na hora do jogo, né? Eu vou ficar batendo um papinho aqui. Ué, com quem? Comigo mesmo. Não tá batendo, pô. Chegou a hora da decisão. Nós temos que bolar um outro golpe. E desta vez não pode falhar. O seu problema, velhado, é que você está usando violência demais. Isso já era. Superado. Temos que usar violência psicológica. E o que é que você sugere? Aquela moça do bar, a Aninha. Chefinho. É ela que está cuidando da candidatura do Cardeal. E hoje mesmo ela vai lá na federação cuidar disso. A minha intuição não falha. Eu sabia que aí tinha coisa. Chefinho, o Cardeal está caidinho por ela. Caidinho. Por Aninha, ele é capaz de fazer qualquer negócio. Mas é muito romântico. Eu acho que eu tive uma ideia. Alô, Elvis, você está me ouvindo? Tudo ok. Tudo bem, Tremoso? Tudo em cima aí, Fumir? Nascimento! A minha vem vindo aí! Vamos ver se eles vão cair nessa armadilha. Eles não caíram na armadilha. Olha lá pra varanda. É, deixa pra lá. Olha aí, pessoal. Não deu, não. Eles não caíram na armadilha. Olha eles lá na varanda, olha lá. Olha, é melhor vocês irem pro campo, que já está na hora. Eu encontro com vocês lá. É, a gente põe tudo e vamos direto pro campo. Momento, Nascimento, alô. Olha, a Aninha tá dizendo que vai na frente. Ok, até lá. Oi, seu Manozinho, tudo bem? Oi, dona Aninha. Faz-se como Deus manda. Vai
pipoquinha. Obrigado, não. Saiu agora, tá quentinha. Só sabe que eu não gosto de pipoca, né? Será que alguém lá dentro vai querer? Se eu desse uma entradinha... Nada disso. Só uma entradinha. Já falei, seu velho surro. Oi, Nascimento, quer uma pipoquinha? Tá, oh, não, agora não, obrigado. Acho bom querer, hein? Por quê? Come enquanto eu falo. Sabe, Aninha? O que que tem, Aninha? Continua comendo. Quatro caras desceram de um carro e arrastaram ela. Quê? Como é que tá o Jorjão? Não sei, eu acho que vai ficar bom. Será que ele aguenta o jogo o tempo todo? Sei lá, em campo a gente vê isso. O porteiro falou que arrastaram a Aninha. E anotaram a chapa do carro? Anotaram, tá aqui. Ó. Então vamos lá pegar a Aninha. Espera aí, Cadial. Você tá louco? Estamos na final do campeonato e você tem que dirigir o time. Mas a Aninha tá correndo perigo e eu aqui? Calma, Cadial. A independência está nas suas mãos. Eu sei que a Aninha é importante, mas o futebol também. Seu Cadial, um cara entregou esse envelope na portaria. Disse que é urgente. Mas o que foi? O que tá vendo? Diz. Não, não sei, calma, calma. O pipoqueiro falou que raptaram a Aninha lá na porta do clube. Aninha? Quem? Quem foi? Ninguém viu, mas anotaram a chapa do carro. Olha aqui, ó. Telefona pra polícia, vê de quem é esse carro. Deixa comigo! Se o Independência for campeão, você nunca mais verá a Aninha. E aí, galera? Tudo pela vitória! Mas que cara é essa de bidê? É a Aninha, cara. O que, que tem, Aninha? Ela foi sequestrada, Cardeal? Tá castada, sim. Pode ser. Não pode acontecer nada com ela, Cardeal. Eu sei. Eu gosto dela, Cardeal. Eu sei. Ela também gosta de mim. Eu sei. Tinha até pensado, se a gente fosse casar, eu ia te chamar para ser padrinho. Eu sei, mas isso eu não posso. A gente tem que fazer alguma coisa, Cardeal. Pessoal! Ei, pessoal! A polícia disse que a placa da caminhonete é fria. E como é que a gente vai achar o carro agora? Pela cores! Assim vai demorar mais de uma semana pra achar. Nós temos que achar a Aninha antes do final do jogo. Vamos voltar lá no clube. Vamos falar com o pipoqueiro. Cadial, confia na gente. Se Deus quiser. Se não vale a pena ganhar. Mas, cara, tem que cumprir uma tabela. Tudo bem. Tudo bem, mas sem os reservas. Pessoal do banco, atrás do Nascimento. E tragam a Aninha, hein? Vambora, vambora, vambora. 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 Agora somos só os 11. E eu? Fica triste não, cara. Eu garanto que eles vão achar a Aninha. E ela vai voltar pra você. Não, não adianta, Nascimento. Eu já tentei, já fiz o possível. Mas eu não consigo me lembrar de mais nenhum detalhe. E além do mais, você sabe que eu não escuto muito bem, né? Olha lá. Vai comendo pipoca, come pipoca, come pipoca. Você é surdo, mas sabe ler lábio, não sabe? É, sei, sei. Então, vê o que ele tá falando pra nós. O Veláquio está dizendo que vai para o estádio. E que o Edélcio deve ir para o sítio. E não deve sair de lá até o jogo acabar. E depois... Sítio? Ah, eu achei que ia ser sítio. Você sabe? O quê? O Veráquez comprou um sítio abandonado e mandou levar o bagulho pra ele, acendeu o caminho. Sítio abandonado? Então a Aninha deve estar lá. Vambora, vamos mesmo. Olha. A Aninha deve estar aí. E pra tirar ela de lá, só afastando os capães. Só tem um jeito, distraindo eles. Distraindo eles como? Eu acho que já sei.
Então vamos lá. Não precisa de passar a voz, não, Edésio. Eu já sei que é você. Quando eu sair daqui, eu vou direto na polícia denunciar você. O Independência pode até perder o jogo. Mas você só sai daqui morta. Encomenda por senhor Edésio. Não, realmente, não tem condição. Diretamente de Rondônia. Que negócio? Mas me diga uma coisa, que tem ou não tem um Edésio? Claro que tem. Sou eu. Ah, o senhor vê, né, que a correspondência de correio não erra, não é, senhor? Segura isso aqui, faz por favor, o senhor vai assinar um papel aqui pra mim. Agora eu quero saber o que, que tem aqui dentro. O que tem aí dentro? Aí eu sei lá, é correspondência de correio sagrada, meu amigo. Ache! Ache! É a gripe pacotão. O senhor vai assinando aí, faz por favor, tá? O senhor assina, faz por favor. Vamos embora. Bom. Já que está aqui, vamos abrir para ver o que, que tem aqui dentro. O Independência irreconhecível no gramado. Dominou mais uma vez, vai pro ataque. Tiãozinho matou no peito. Entrou pela meia. O gambá espantou os valentões, rapaz. Até que piquinho. Vai para lá, cavalo. Vai lá. De frente, pessoal. Presta, gente, o pessoal tá vindo aí de volta. Diz que está amarrado e não sai daí. Onde está aquele galera? Thank you.
falou? É porque nós vamos na frente. Olha, não esquece de avisar a polícia, hein? Pera, gol! Não! Cartão vermelho! Sansão é maluco, rapaz! Vamos lá! Cartão vermelho para Sansão! Discutiu com o juiz! Olha que loucura! Gramado! Sansão retirado de Deus. Independência agora com 9 homens de campo. Já havia perdido Jordão. Agora também sai o jogador Sansão, goleiro da equipe. Desculpa, Cadeal. Tudo bem? Cadeal! Nascimento! Ele não disse boas! Cadeal! Aninha tá salva. Só rasgou a roupa. E ela disse que vai pro caso se trocar e vai encontrar com a gente lá no clube pra comemorar a vitória. Que vitória, Nascimento? Gabriel tá dando de 3-0. Nós estamos com 9-1. Faltam 10 minutos. Você quer o quê? Mas a gente não pode deixar o velhaco e os cartolas levarem a melhor. Isso é verdade. Que não pode, não pode. Tem uma solução. Eu sou inscrito no clube como atleta e posso jogar. Nascimento, você é a cara do Jorgão, pode entrar como se fosse ele. De futebol só sei escrever, Cadeal. Que é isso? Eu vi você aqui no Maracanã naquela noite. Melhor que o Pelé. Que Pelé? Vamos, vai jogar no gol. No gol? Sim. Sem jogar no gol? Vai gastar hoje. Cadeal. Nascimento. Jorgão tá voltando. Jorgão, que nada, aquele é o Nascimento. Ei, Nascimento. Ele mesmo, rapaz, você não entende crioulo? Quatro minutos.
Maracanã. Segura essa com o Nascimento. Eu que demiti o Jorge Capivara. Mas eu que contratei o Cardeal. Como é, Zé? Vai assumir tudo sozinho ou vai entregar o seu chefe? Foi ele. Foi ele que me mandou retirar a Cardeal da jogada e sequestrar a Ninha. Mas isso é inominável. Inominável? Mas você concordou com tudo? Mentira. Oficiais? Mentira. Sirvam. É verdade. Mentira. É verdade. Mentira. Verdade. Mentira. Verdade. Mentira. Verdade. Mentira. Verdade. Mentira. Mentira. Verdade. Mentira. Verdade. Mentira. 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 É mentira? É verdade. É mentira. É verdade. É mentira. É mentira. É verdade. Mentira. Atenção, atenção aí. Atenção, por favor, pessoal. Calma, calma. Atenção. Agora que o Independência foi campeão, você aceita ser presidente do clube? Sim ou não? É! Sim ou não? Não. Eu, presidente do clube? Ah!